Todo mundo tem um carrinho normal, menos eu. Eu não brinco com carrinho, eu brinco com monstros de 4 rodas. Esses são os brutos da Copa Truck. Enquanto uns sonham com Fórmula 1, eu sonho com freio a tambor estourando no fim da reta. Esse aqui, esse é o valente. Ele não corre. Ele avisa que tá chegando. Se fosse real, já teria atropelado 2 motos, um poste e o ego do Hamilton. Olha esse design. Parece um Transformer que desistiu de salvar o mundo e foi correr na pista. E esse barulho de motor? Só não é mais alto que minha vontade de ter um desses de verdade. Na pista não tem amizade. Só freada errada, curva fechada e muito plástico batendo. Quem vai vencer essa corrida? Sei lá, mas quem perde sempre é o asfalto da minha sala. Dizem que brinquedo é coisa de criança, mas essas miniaturas aqui são minha terapia sobre rodas. E o melhor, não consomem diesel. Só elogios.